Bote um pouco de jornal aí por baixo. Por baixo. Gente, vamos acompanhar a Giovana. E... Só pra poder porque a voz da vida me diz que os adultos... Homem, isso é uma atenção. Sabe, levanta. Já pegou fogo, esse que acabou de tirar, pegou fogo. Bota aqui e depois bota aqui. Ai, Mel! A Mel, cadê a Mel? Nossa, a Mel saiu embaçada. Bota. Mas tá bem. Tá brincando. Eita, essa imagem ficou perfeita, olha. Para de ser um pouco grande. Porque o sol, ó, o povo. O povo ficou alto. Diego! Vou deixar ver que é só jornal, não. Diego, olha pra cá, Diego. Ó, o barulho me filma também. Eu filmo. Tô lhe filmando. Giovana canta outra pra gente. Opa, Mel, desculpa. Canta que de abelha, Giovana. Diego gostou na vida boa. Eu fiquei contando o tempo todo. Me leve embora, mas toda hora eu já bebi demais. Ei, filmei lá na área.